कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। श्री रूप सनातन भक्त रघुनाथ श्री जीव गोपाल दास रघुनाथ श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासजी गौर भक्तवृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे। हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा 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 हरे हरे। हरे कृष्णा कृष्णा कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। Ai, alguém ficou com dúvida aí da última aí? Natália falou que entendeu, Natália. Então fala aí para nós. Da última, os dois pontos principais do karma e do... Qual foi o outro ponto? Da do karma, fala aí. Do karma Desde a ação até... É, como que é feita a ação? a ação ela é do indivíduo, né? Porque ele, Krishna, dá independência para a gente ter o livre-arbítrio e age como bem entende, mas Krishna, ele facilita, né? Ele, como que é? Sanciona. Sanciona Isso é. conforme o desejo de cada um, né? Para aquilo acontecer. É isso. Isso. É, isso mesmo. E o Tipo, outro ele ponto. inspira, né? Isso. Ele inspira e aí dá à pessoa essa. Primeiro a pessoa, né? É isso. Primeira pessoa, ele Isso sanciona ou conforme inspira a o desejo pessoa a dela, né? fazer o que ela está desejando. Sim. A pessoa quer fazer, ele deixa fazer, né? Senão ele ia ficar controlando igual robô. Não é assim, né? E esses desejos da pessoa, eles são sempre conforme as inclinações das outras vidas dela? Também várias coisas. De outras vidas, da associação dessa vida, da família que nasceu, várias coisas. Essas três coisas principal, de outras vidas, lugar que nasceu e associação, companhia. Essas três coisas. Bhaktivinoda Thakur falou. Eu não li ainda exato qual delas é a mais forte, mas eu creio que é de outras vidas. Que o impulso vem com a pessoa, né? A associação ajuda, pode ajudar ou atrapalhar, mas eu acho que o fator mais determinante é a nossa natureza que a gente adquiriu. Mas essas três coisas influenciam: família, lugar, associação e karma prévio. Mas teve um outro ponto aí, qual que foi o outro que eu estava falando? É mal compreendido também. Teve dois. Peraí. Leia, quer cantar o Mahamantra aí? Boa noite. Boa noite a todos. Beleza? Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama,
Rama, Hare Hare. Valeu. Teve o outro, foi do semideus. Lembrei. Que tem gente que fala que todo mundo vai para o mesmo lugar, né? Foi esse. A gente vê aí Ah, falando. é verdade. É, não é qualquer forma de adoração que vai para o mundo espiritual. Isso é. E a gente vê muita gente não compreende esses tópicos e aí ele gera, acaba gerando dúvida em vez de esclarecer na cabeça do ouvinte. Então a pessoa não consegue ter fé com essas dúvidas. Ah, quem que fazem? Será que Deus faz, está fazendo tudo, controlando o mundo? Por que que ele está fazendo esse tanto de coisa miserável que está acontecendo? Então a pessoa se confunde, perde a fé. E fala isso para os outros, e aí os outros ficam confusos. Então, por isso que é bom deixar claro. E por esse motivo é que eles não têm fé em Bhakti, por mau entendimento. E aí acaba misturando outros processos, vai para outros processos, porque não tem fé. Aí fica tipo, o Vaishnavismo vira tipo uma espécie de autoajuda, que a pessoa que nunca nem sabe o que é religião fala as mesmas coisas para os outros. Então, por isso que deve ficar claro esses assuntos, porque fortalece, não deixa dúvidas, São Prabhupada fala aqui que o livre-arbítrio é que determina. Então, por aí, a gente nunca vai culpar Deus pelos acontecimentos da Terra. Ou seja, pelo menos ofender a gente não vai. Mas quem pensa assim, ele ofende. Ele acaba pensando que Deus está fazendo. Então, é bem importante compreender isso da maneira correta. Escritura não é fácil de compreender, mas se alguém escuta e lê com cautela e pergunta, aí ele compreende fácil, não é tão difícil. Acho que parou no 22, 23. 23? É, 23. É o capítulo 7, verso 23. Não, a gente leu o 23, né? Olha o 24. É isso, né, Giovanni? 24? É isso, tá bom. Avyaktam vyaktim aparam manyante mam abuddhaya param bhavam ajananto mamabhyayam anuttamam. Tradução: os homens sem inteligência que não me conhecem, pensam que eu assumi esta forma e personalidade, devido a seu pouco conhecimento. Eles não conhecem minha natureza superior, que é imutável e suprema. Significado: aqueles que adoram a semideuses são descritos como pessoas menos inteligentes, e aqui os impersonalistas são similarmente descritos. Aqui, o Senhor Krishna, em sua forma pessoal, está falando perante Arjuna. E mesmo assim, devido à ignorância, os impersonalistas argumentam que o Senhor Supremo, no final das contas, não tem forma. Yamunacharya, um grande devoto do Senhor, na sucessão discipular de Ramanujacharya, escreveu dois versos muito apropriados a respeito deste assunto. Ele diz: Meu querido Senhor, devotos como Vyasadeva e Narada sabem que você é a personalidade de Deus. Compreendendo diferentes literaturas védicas, a pessoa pode chegar a conhecer suas características, sua forma e suas atividades, e pode desse modo compreender que você é a suprema personalidade de Deus. Mas aqueles que estão nos modos da paixão e da ignorância
Os demônios, os não devotos, não podem compreendê-lo. Eles são incapazes de compreender você. Ainda que possam ser espertos em discutir sobre o Vedanta e os Upanishads e outras literaturas védicas, para eles não é possível compreender a personalidade de Deus. No Brahma Samhita, se afirma que não se pode compreender a personalidade de Deus simplesmente com o estudo da literatura Vedanta. Só pela misericórdia do Senhor Supremo pode-se conhecer a personalidade do Supremo. Por isso, neste verso se afirma claramente que não só os adoradores dos semideuses são menos inteligentes, mas os não devotos que estão ocupados no Vedanta e na especulação da literatura védica sem nenhum vestígio da verdadeira consciência de Krishna também são menos inteligentes. Para eles não é possível compreender a natureza pessoal de Deus. As pessoas que estão sob a impressão de que a verdade absoluta é impessoal são descritas como assuras, o que significa que pessoa não conhece o aspecto último da verdade absoluta. No Srimad Bhagavatam se afirma que a realização suprema começa no Brahman pessoal e depois se eleva até a super-alma localizada. Mas a palavra última, na verdade absoluta, é a personalidade de Deus. Os impersonalistas modernos são ainda menos inteligentes, pois nem mesmo seguem seu grande predecessor, Shankaracharya, que declarou especificamente que Krishna é a suprema personalidade de Deus. Os impersonalistas, por conseguinte, por não conhecerem a verdade absoluta, pensam que Krishna é apenas o filho de Devaki Vasudeva, ou um príncipe, ou uma entidade viva poderosa. Isto também se condena no Bhagavad Gita. Só os tolos me Bhagavad Gita. Só os tolos me consideram como uma pessoa ordinária. O fato é que ninguém pode compreender Krishna sem prestar serviço devocional e sem desenvolver a consciência de Krishna. O Gita confirma isso. Uma pessoa não pode compreender a suprema personalidade de Deus, Krishna, ou sua forma, qualidade ou nome, simplesmente através da especulação mental ou através da discussão da literatura védica. Ela tem que compreendê-lo através do serviço devocional. Quando a pessoa está completamente ocupada em consciência de Krishna, começando pelo cantar do Mahamantra Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Só então ele pode compreender a suprema personalidade Ah, de Deus. falou aqui, só pelo serviço devocional. Esse serviço devocional é o quê? Inclui o quê, principalmente? Servir a Krishna, servir ao Não, mas devoto. como? Como? Qual tipo de serviço? Isso. Serviço de coração, puro de Ah, de coração, né? coração. Coração puro. Oferecer prachado, Não, aqui ajudar. falou um, ó. Aqui falou um. Vocês estão prestando atenção direito, não, hein? São preocupados, falou um aqui logo embaixo dele falar serviço emocional. Na sequência, ele falou o principal dele. Serviço emocional, a gente falou aqui. O que que significa? Principalmente, Shravana, Kirtana, Vishnu, Smarana. Esses são os principais. Shravana, escutar, Kirtana, cantar, lembrar, aqui falou logo na sequência. Começando com o cantar do Mahamantra. Prestar atenção direito. E não, como que eu vou compreender, criatura? Talvez serviço devocional. O que é serviço devocional? Aí eu não sei. Aí como que eu vou fazer aquilo? Aí eu vou ficar sem compreender, Cristo. É necessário prestar bem atenção aqui, na hora que estiver lendo, para compreender, porque não é fácil. É isso aqui, é a filosofia que está falando. Se a mente tiver, não ficar concentrada, ela acaba perdendo várias coisas.
Vamos lá. Os impersonalistas, não devotos, pensam que Krishna tem um corpo feito desta natureza material e que todas as suas atividades, sua forma e tudo são Maya. Esses impersonalistas são conhecidos como Mayavadis. Eles não conhecem a verdade última. O 20º verso deste capítulo afirma claramente. Ah, pera aí. Aqui, ó, esse verso falado pelo próprio Bhagavan Sri Krishna. Ele está falando, ó, aqueles que pensam que eu era o Brahma impessoal, ou seja, eu tinha uma forma impessoal. Quando eu descendi na Terra, de lá dessa impessoal, eu me tornei Krishna, eles são a Buddhaya. Buda quer dizer, vem de Budi. Budi quer dizer inteligência, intelecto. A Budi significa sem intelecto ou menos intelecto, menos inteligente. Krishna chama essas pessoas de menos inteligentes, que pensam que tudo era o Brahma impessoal, a luz impessoal, e quando ele veio na Terra, aquele Brahma se tornou Krishna, a forma. Essa é a ideia do impersonalista. Aqui ele chama as pessoas de menos inteligentes. Que não me conhecem perfeitamente. Devido a seu pequeno conhecimento, eles não sabem da minha natureza superior, como Bhagavan. Bhagavan é além daquele impessoal. É a fonte daquele impessoal, que é Bhagavan, a forma de Krishna. Sempre existiu. Antes de tudo existir, só tinha Krishna, igual o Brahma Samhita fala. Salva, galera. Anadiadi Govinda. A pessoa original, antes de tudo existir, existia Govinda, Krishna. A forma dele é Satidananda. Então, isso eles, aqueles que pensam que do impessoal, quando Krishna descendeu, ele se tornou do sem forma para a forma e veio para a Terra. E que essa forma não existe depois que ele foi embora, voltou. Então eles são chamados pelo próprio Krishna de Abu Daya, menos inteligente. Então nesse verso fica claro aqui. Krishna fala: eu sou a causa do Brahma. Ou seja, aquela forma de Krishna existe eternamente no mundo transcendental. Quando ele vem, ele descende naquela mesma forma para cá. Não é que ele não tinha forma. E do nada, ou do vazio, ou da luz, ele veio para cá e gerou uma forma, e quando ele foi, acabou a forma, não. Ele falou aqui para Arjuna: eu sempre existi. Não significa que essa forma é transcendental. Aí, só pelo estudo dos Vedas, ninguém pode compreender isso. Só se a pessoa for devota. E praticar serviço devocional, ela pode vir a compreender realmente isso. Só tem essa maneira. Porque pelo intelecto, ninguém pode chegar até Krishna. Intelecto é material, Krishna é transcendental. Mas se a gente consegue a misericórdia de Krishna através de Bhakti, aí a gente pode compreender alguma coisa na natureza transcendental dele. Praticando serviço, escutando, recitando, servindo a deidade, lembrando, associando com devoto, a gente pode conseguir a misericórdia de Cristo. Vindo a misericórdia, a gente pode compreender gradualmente, cada vez mais, a natureza transcendental e a forma de Cristo. Só tem essa maneira. Então, quem não tem devoção, não presta serviço devocional igual os Mayavadis, eles não podem compreender a natureza transcendental de Krishna. Porque, na verdade, é bem difícil de compreender. Se a gente for ver, o mundo inteiro foi criado por Krishna, mas quando ele desce aqui, desce de uma forma parecida com a humana, similar ao humano. Então, é bem difícil de compreender. Até Brahma duvidou. E testou Krishna para ver se era mesmo. Aí depois que ele viu as maravilhas que aconteceu no teste, aí ele pediu perdão. Então não é tão fácil. Mas se a gente estuda aqui o Gita, Krishna, a palavra de Krishna, e presta serviço emocional, a gente vai
gradualmente realmente entender isso sobre a forma transcendental de Cristo, entendeu? Ficou claro aí? Por isso que não é aconselhado estudar o Srimad Bhagavatam antes de compreender ou escutar o Gita. Porque o Gita da Krishna está falando quem ele é. Aí, com uma fé firme aqui, a pessoa pode entrar no Srimad Bhagavatam. No Srimad Bhagavatam vai falar sobre todas as expansões de Krishna. Mas sem antes ter fé em Krishna, como que ela vai ter fé nas expansões de Krishna e nos passatempos de Krishna? Impossível. Então, o Gita é essencial, a base de tudo. E só dessa maneira que a gente pode compreender Krishna, não de outra. Só estudando, sem escutar o Gita, sem recitar o nome, sem fazer algum serviço, impossível. Vamos lá. O vigésimo verso deste capítulo afirma claramente: aqueles que estão cegos pelos desejos de luxúria rendem-se a diferentes semideuses. Aceita-se que, além da suprema personalidade de Deus, há semideuses que têm seus planetas diferentes. E o Senhor também tem um planeta. Também está declarado que os adoradores dos semideuses vão aos diferentes planetas dos semideuses. E aqueles que são devotos do Senhor Krishna vão para o planeta de Krishna Loka. Embora isso esteja afirmado claramente, os impersonalistas tolos ainda assim sustentam que o Senhor é sem forma e que essas formas são imposições. Por acaso, ao estudar o Gita, parece que os semideuses e suas moradas são impessoais? Evidente, nem os semideuses nem Krishna, a suprema personalidade de Deus, são impessoais. Eles são todos pessoas. O Senhor Krishna é a suprema personalidade de Deus, e ele tem o seu próprio planeta. E os semideuses têm os seus. Portanto, o argumento monista de que a verdade última é sem forma e que a forma é imposta não constitui verdade. Aqui se afirma claramente que esta forma não é imposta. Do Gita podemos compreender. Imposta significa isso que ele está falando, que do Brahma impessoal veio essa forma para o mundo material. E depois que foi embora, voltou a ser a luz impessoal. Do Gita podemos compreender claramente que as formas dos semideuses e a forma do Senhor Supremo existem simultaneamente e que o Senhor Krishna é Sacidananda, conhecimento Satidananda, conhecimento bem-aventurado eterno. Os Vedas também confirmam que a suprema verdade absoluta é Anandamaya, ou pleno de prazer bem-aventurado, e que ele, Abhyasati, por natureza, o reservatório de qualidades auspiciosas e limitadas. E no Gita, o Senhor diz que, embora ele seja Adya, não nascido, ainda assim ele aparece. Estes são os fatos que devemos compreender do Gita. Não podemos compreender como a suprema personalidade de Deus pode ser impessoal. A teoria de imposição dos monistas impersonalistas é falsa no que concerne às afirmações do Gita. Está claro aqui que a suprema verdade absoluta, o Senhor Krishna, tem tanta forma como personalidade. Esse verso aqui corta qualquer argumento dos impersonalistas. 7:24. É se o semideus tem forma, a gente tem forma, por que que Deus vai ter forma? Os semideus sentem prazer lá. Maior do que na Terra. A pessoa na Terra sente algum prazer material. Krishna não pode sentir prazer espiritual?
relacionando com seus devotos, pô. Todo mundo pode ter corpo menos Krishna. É estranho, né? A gente for ver através da lógica também. Alguém tem dúvida aí? Pergunta. Ninguém? Entendido aí? Entender tudo? Prabhu, então a ideia desses impersonalistas é deles não querer servir ninguém, tipo, querer ser que nem Deus, assim, no fundo do sentimento deles. É, também. É, né? Não tem devoção pela forma, acredita que a forma é material. Só que Krishna deixa claro no Gita que ele é transcendental. Às vezes não consegue conceber, porque pelo intelecto ninguém pode conceber isso. Como que Deus, o Criador de todos, vem na forma similar à humana, toma nascimento na Terra? Eles também não têm fé na forma transcendental. Esse é o problema deles. E sem fé e sem bhakti, é impossível compreender alguma coisa sobre a forma transcendental de Krishna. Só através do estudo, os impersonalistas ficam estudando o Vedanta dia e noite só. Eles não tem o um entendimento do Gita bom, não presta serviço emocional também. Aí Krishna chama ele de menos inteligente. Ô, Prabhu, esse estudo do Vedanta que eles fazem é o Shrimad Bhagavatam? Não. A gente estuda Ah, tá. também, mas é diferente dele. Vedanta quer dizer Vedanta Sutra, que é a essência de todos os Vedas. O Srimad Bhagavatam é o comentário do Vedanta, entendeu? Vedanta Sutra é a forma condensada e a conclusão de todos os Vedas. Sutra quer dizer forma, escrever versos de maneira condensada. Em uma palavra, igual a esse. Sutra Anandamaya Abhyasata. Em três palavras, está condensado aqui, como se fosse vários versos. Em três palavras, condensa conhecimento. E sutra quer dizer isso, aforismo. Significa palavras curtas que condensa vários tipos de conhecimento nessas pequenas palavras. Dali surgem muitas coisas. Esse é o Vedanta ou Brahma Sutra, chamado de Vedanta ou Brahma Sutra. Vedanta Sutra ou Brahma Sutra. Comentário dele, Srimad Bhagavatam. O comentário desse Vedanta é Srimad Bhagavatam, que é o néctar, ou fruto, comparado com uma manga mais doce. O néctar de toda a escritura védica, Srimad Bhagavatam, era o comentário natural do Vedanta Sutra. Srimad Bhagavatam. Às vezes não tem fé também no Srimad Bhagavatam. Eles estudam o Vedanta com o comentário de Shankaracharya. A gente estuda o Vedanta com o comentário dos Vaishnavas. E também estuda para quem já tem algum tempo, já. Está firme, também estudo de Shankaracharya para saber
discutir, saber os pontos. Shankaracharya falou que os Vaishnavas refutaram e eles não têm como refutar de novo. Vedanta Sutra é importante também estudar. Aí, sob a guia dos comentários de Ramanuja, Madhva, Imbadita, Vishnu Swami e Baladeva Vidyabhusana, na nossa linha, escreveu dele. É isso. Vyasa Deva escreveu. Em penúltimo, ele escreveu várias vezes, várias escrituras, depois ele condensou no Vedanta Sutra. E aí ele não ficou satisfeito, e aí ele foi escrever o Shrimad Bhagavata. Aí ele ficou totalmente satisfeito. Antes do Bhagavata, ele não estava satisfeito. Porque no Vedanta Sutra não estabelece as glórias de Krishna e dos avatares de Krishna. Estabelece que Bhagavan tem forma. Mas não deixa muito claro o Vedanta. E aí ele foi e escreveu por último o estimado Bhagavata. Aí sim ele ficou totalmente satisfeito. Isso tem logo no começo do Bhagavata, como que ele encontrou com Narada, o mestre dele, e revelou que ele não estava satisfeito. E aí Narada explicou: você não deixou muito claro a verdade. Você escreveu seus passatempos de Krishna? Sobre os avatares de Krishna, especificamente os passatempos de Vrindavan, com os vaqueiros, Yashoda, Nanda Maharaj. Aí falou, não. Aí Narada falou, através de Bhakti, você vai ter realização e escrever esse passatempo. Aí ele. Narada foi embora, ele continuou praticando Bhakti e começou a ver os passatempos e foi e escreveu. A visão em transe, ele viu tudo que ele estava escrevendo. E escreveu o estimado Bhagavata. E depois que ele escreveu o Bhagavata, ele ficou totalmente satisfeito. Porque no Bhagavata fica bem claro as coisas. Você vê o Gita dá vários caminhos. Fala da forma pessoal, fala de Paramatma, fala de Bhagavan. No estimado Bhagavata, não. É Bhakti pura. Não tem karma, nem jnana, nem yoga. Só Bhakti. Fala sobre a glória dos devotos, mais dos devotos do que dos avatares e do próprio Cristo. Aí fala das glórias dos Bhaktas e de Bhagavan. Só isso lá no Bhagavata. Bhagavata sem mistura. Mas o Gita é importante para a gente ter uma base, saber o que é Bhakti puro e o que não é. Sem saber disso, a gente não pode entrar em Bhakti puro. Essa é a outra importância do Gita. Que não, a gente pode estar praticando uma coisa e achando, com uma mentalidade, achando que é Bhakti, mas não é. Com o Gita, a gente sabe o que é e o que não é. Por isso que é importante. Não adianta entrar no Shrimad Bhagavata sem saber o que está acontecendo dentro, na mentalidade, no coração, e ler ali algum sentimentalismo, não vai conseguir nada. Aí no Gita a gente sabe o que é o quê. Qual é a mentalidade certa? A gente deve eliminar os desejos de pedir só Bhakti para Krishna, sem interferência de karma, jnana, yoga. No Gita a gente aprende tudo isso. Qual a mentalidade de cada um deles? A gente deve aceitar só dos Bhaktas e rejeitar as outras. Isso tudo o Gita ensina. E aí, escutando o Gita, com essa mentalidade de praticar Bhakti, aí a pessoa vai, escuta o estimado Bhakti e progride mais ainda. Mas se ela pular isso, não vai conseguir nada. Então, o objetivo é esse, a gente eliminar os desejos mundanos, sabendo que o corpo vai ficar aqui na Terra, não vai levar nada. Para que desejo mundano se daqui a pouco vai acabar isso tudo? Eu quero ter isso, quero ter isso, quero ficar com o corpo bom. Daqui a pouco vai tudo embora.
A gente querendo ou não, ele vai embora. Essa é a natureza do mundo material. Então, para que pedir essas coisas? É tolice. Isso Krishna fala, as pessoas são menos inteligentes, sem intelecto. A Buda é. A gente deve pedir coisa que é eterna. Devoção por Deus é eterna. Deus é eterno. A alma é eterna. Deve pedir isso. Essa é a realidade. Daqui a pouco tudo aqui vai ficar para trás. Então, qual é a necessidade de ficar pedindo coisas aqui? Daqui 30, 40 anos nós estamos conversando aqui, ninguém está aqui mais. Acabou. As ilusões daqui ficou tudo para trás. Então, qual é a necessidade de ficar pedindo essas coisas que vão acabar? Tolice. Isso que Krishna fala, eles são tolos, menos inteligentes. A gente deve entender essas palavras de Krishna e ser inteligente. Inteligência para Deus não é saber fazer dinheiro, ter um trabalho bom, ter família boa, ter fama na sociedade, posição social, nada disso. Os grandes devotos não tiveram nada disso. A gente vê pela biografia, nada disso. Eles são inteligentes. A gente tem que ver. Se a gente quer ser igual a eles, os devotos, ou igual a pessoa mundana. Pessoa mundana não vai ganhar nada com a vida dela. Ela vai ficar ansiando coisa material quando consegue muito feliz. Depois perde muito triste. Vai passando o tempo, cada vez mais triste, a velhice chega. Miséria chega, mais triste. Quando a morte chegar, mais triste. Esse é o final deles. Então, para que que a gente vai pedir vida igual a eles? A gente é inteligente, a gente vai pedir coisa eterna, que não vai acabar. O que que é eterno? Devoção e amor por Deus. Isso é que vai, para sempre. Então, isso é que a gente deve pedir. E se a gente conseguir isso, pelo menos começar agora, qual que vai ser o resultado? O que que nós vamos perder? Quando a alma for embora, Deus vai pegar a nossa alma. Vai levar para perto dele, até levar para a morada dele direto. O que vai perder com isso? Nada. Pelo contrário, vai ganhar felicidade infinita, conhecimento infinito, completo, bem-aventurança, eternidade, conhecimento. Essas três coisas eternas. Nunca mais voltar nesse mundo miserável. Então, nós vamos ganhar tudo. A felicidade lá é infinitas vezes maior do que uma felicidade mundana daqui, na Terra. Ninguém pode sequer imaginar isso. A gente pode imaginar a felicidade que é lá. Mas é isso, felicidade completa. É melhor tentar isso. Se alguém reflete, ele vai chegar a essa conclusão, se ele for realmente inteligente. Contrário, se alguém pensar em coisa material, o que Krishna está falando é tolo, menos inteligente. Ele deve refletir. Ninguém mais? Um 25. Naham prakasa sarvasya yogamaya samavrita. Mudhojam nabhijanati lokomam ajamavayam. Tradução: eu nunca me manifesto aos tolos e aos inteligentes. Para Não, eles, e aos menos inteligentes. eu nunca me manifesto aos tolos e aos ininteligentes. Para eles, Ininteligente, né? isso. Isso significa Eles. sem menos inteligência ou sem inteligência. Para eles, eu estou coberto por minha potência interna, razão pela qual eles não sabem que eu sou não nascido e infalível.
significava. Pode-se argumentar que, uma vez que Krishna era visível a todos quando estava presente na Terra, então como pode ser dito que ele não está manifesto para todos? Mas, na verdade, ele não era manifesto para todos. Quando Krishna esteve presente, somente algumas pessoas podiam compreendê-lo como a suprema personalidade de Deus. Na Assembleia dos Puros, quando Sisupala falou contra o fato de Krishna ter sido eleito para presidente da Assembleia, Bhishma apoiou Krishna e o proclamou Deus Supremo. De modo semelhante, os Pandavas e alguns outros sabiam que ele era supremo, mas isso não era do conhecimento de todos. Ele não se revelava aos não devotos, nem aos homens comuns. Por isso, Krishna diz no Bhagavad Gita que, exceto seus devotos puros, todos o consideram um semelhante. Somente para os seus devotos que ele se manifestou como reservatório de todo o prazer. Para os outros, para os não devotos ininteligentes, ele estava todavia coberto por sua potência interna. Na oração de Kunti, que consta no Srimad Bhagavatam, capítulo 1, versos 8 e 19, afirma-se que o Senhor está coberto pela cortina de Yogamaya. Daí, as pessoas comuns não podem compreendê-lo. Com a seguinte oração do devoto, o Upanishad, mantra 15, também confirma a presença desta cortina manifesta como Yoga Maya. Ó, meu Senhor, és o mantenedor do universo inteiro, e o serviço devocional a Ti é o princípio religioso mais elevado. Por isso, oro para que me mantenhas também. Tua forma transcendental é coberta por Yoga Maya. O Brahma Jyoti é a cobertura da potência interna. Por favor, remova essa refulgência ofuscante que me impede de ver teu Sat Chit Ananda, Vigar, tua forma eterna de bem-aventurança e conhecimento. A suprema personalidade de Deus e sua forma transcendental de bem-aventurança e conhecimento é coberta pela potência interna, Brahma Jyoti. E por isso, os impersonalistas menos inteligentes não podem ver o Supremo. Também no Srimad Bhagavatam, capítulo 10, versos 14 e 17, há essa oração oferecida por Brahma. Ó suprema personalidade de Deus, ó super-alma, o Senhor de todo o mistério, quem é que neste mundo pode calcular tua potência e teus passatempos? Está sempre expandindo tua potência interna e, por conseguinte, ninguém pode te entender. Os cientistas eruditos e os estudiosos cultos podem esquadrinhar a constituição atômica do mundo material, ou mesmo dos planetas, mas mesmo assim são incapazes de calcular sua energia e potência. Embora estejam presentes diante dele, a suprema personalidade de Deus, ó Senhor Krishna, além de não nascido, também é Avyaya, inexorável, sua forma eterna e bem-aventurança e conhecimento. E suas energias são todas inesgotáveis. Então, essa potência interna na forma do aspecto impessoal cobre a visão dos não devotos. Um verso que é massa, que fala, descreve como que é isso. Se eu vou lembrar agora, Brahma Anga Kantitara Nirvishesha Prakash Surya Jena Charma Chakshi Jyotirmaya Bhasa. Fala que, igual se a pessoa estiver aqui na Terra, se ela olhar para o Sol, ficar olhando para o Sol, o que que vai acontecer? Vai ficar sem óculos, sem nada
proteger o olho, se ela ficar olhando para o sol, o que vai acontecer com ela? Acho que vai ficar cego, tá bom? Vai ficar ofuscar as vistas. Exato. A mesma coisa acontece com os. Fala, Brahma Anga Kantitara, Nirvishesh, sem forma, a luz impessoal. Aí depois ele fala, Surya, Surya quer dizer sol, Surya Jena Charma Chakshi, Chakshi quer dizer olhar, Jyotirmaya Bhasa, isso é aquele Brahma Jyoti. A mesma situação vai acontecer. Se alguém aqui na Terra ficou olhando para o sol, ele não vai ver o sol em si, ele vai ver o raio do sol, aquela visão do raio vai cegar ele. A mesma coisa acontece com o impersonalista. Se ele concentra na luz de Krishna, ele não vai conseguir ver o que está a fonte daquela luz. Igual o sol é a fonte da luz do sol, Krishna é a fonte do Brahma. Mas se a gente olhar o sol aqui, ele não vai ver o sol, vai ver a luz, o brilho, não vai ver ele. Lá, a fonte da onde está vindo o brilho. Personalista, a mesma coisa. Ele ficar meditando na luz, ele não vai olhando para a luz. Refletindo na luz, ele não vai saber. A visão dele vai ficar ofuscada pela luz transcendental. Aí não vai poder ver da onde está vindo a luz. A mesma coisa acontece. Esse verso é massa, explica bem a situação do Mayavada. Comparando com alguém daqui que olha o sol. É a mesma situação, na verdade. A diferença é que aqui é material e o impersonalista está olhando para a luz espiritual. Mas é a mesma situação, os dois vão ficar cegos. Um cego materialmente, o outro cego espiritualmente. Prabhupada falou. Krishna falou aqui, através desse Brahma Jyoti, eu me cubro. Essa é a cobertura, a última cobertura para alguém chegar até Cristo. Então, por isso que. Ô, Prabu, esses impersonalistas, eles estão restritos a esses mayavadis aqui de Shankaracharya e os budistas, ou todas as outras religiões que não acreditam na personalidade de Krishna? Não, só os. O budista não, porque o budista é sunyavadi, ele não acredita nem na luz, ele é uma região escura do universo. E as outras religiões, nenhuma são mayavadi. Ah, então é só a Mayavadi mesmo, né? Os Shankaracharyas, e divide em dois, Brahmavadi e Mayavadi. Mayavadi tem essas duas divisões, porque um tipo deles respeita a forma de Krishna quando vem no mundo material. Pelo menos respeita. E respeita o estimado Bhagavata, pelo menos. Já o outro, Mayavada, nem isso. Ele ofende o estimado Bhagavata e a forma de Krishna. Ele vai para o inferno, na verdade, por ofender Krishna. Os Brahmavadis, que não ofendem, aí esses podem chegar, né, nessa luz aí. Até os demônios, você vê, os demônios que Krishna mata, pessoalmente, eles vão para a luz também. Então, por isso que tem uma natureza demoníaca nesse de ir para a luz, porque a pessoa rejeita Deus. A forma de Deus, Deus realmente Deus, ela rejeita. E nas outras religiões não tem isso. Eles podem não ter a concepção de Deus, mas eles não aceitam essa teoria de Shankaracharya nem do budista, é diferente. Então eles vão chegar na forma, entendeu? Porque os mensageiros foram empoderados pela forma. Então, pela misericórdia dos mensageiros, eles vão apresentar a Deus para eles, mesmo eles não sabendo quem que é. Mas não é que eles pensam que eles não sabem quem que é Deus, acham que não tem forma e eles vão entrar, se fundir no nada. Essa ideia é inexistente na Abraão. Então eles não são impersonalistas. Entendeu? Sim, Bruno, obrigado. E alguns, não, e nem são todos eles também, porque alguns deles têm a concepção pessoal. Você vê no cristianismo,
A teologia teresiana de Teresa de Ávila e todas as outras que vieram depois dela e São João da Cruz, eles têm a ideia pessoal de Deus. Eles sabem, não têm muito conhecimento na escritura, mas através de Bach eles viram. No Alcorão, mesma coisa, no Jaiva Dharma, a gente vê na discussão do Vaishnava com o muçulmano, que o muçulmano fala e teve um sahib que viu essa forma de Deus. Aí ele fala, hoje em dia o Alcorão, muito difícil alguém saber interpretar isso. É igual nos Vedas. Dependendo do comentário, vai dar alguma outra ideia. Se alguém lê os Vedas pelo Shankaracharya, ele não vai ter essa ideia. Mesma coisa tem nas outras. Mas lá também eles sabem da forma, e alguns deles até viram essa forma, de Vishnu, Narayana. De Krishna não, mas de Narayana já. De Krishna nem Nadirama Anuja. Madhva, Vishnu Swami Nimbaditya. Forma de Krishna. É, na de Madhvacharya pode ser, alguns deles têm uma concepção, que eles adoram Bala Gopala, mas não foi muito divulgado. É, então ficou só a nossa que tem essa concepção clara e foco nessa forma de Krishna. Nem nas outras três Vaishnavas, correntes Vaishnavas, eles não têm essa. Então eles podem alcançar Narayana. E também é transcendental, é igual Krishna, intacto. É o próprio Senhor Supremo. Mas dentre dessas todas as formas, a original é Krishna, é o nosso foco. Por isso que é mais difícil. Porque o objetivo é mais elevado, a gente tem que dar mais sangue aqui. Nosso desejo de ver deve ser maior, desejo de escutar e cantar deve ser maior, porque não é tão fácil assim alcançar a devoção por Krishna. É o máximo dos máximos. A gente está aqui pobre. Sofredor, pobre alma condicionada, a gente deve desejar e fazer esforço para aquilo, purificar nossas impurezas, para um dia ficar puro e ir para lá. Um esforço nosso deve ser constante, determinado. Porque o objetivo é bem elevado e supremo. Mas ainda assim, essa Chaitanya Mahaprabhu, essa linha de Chaitanya Mahaprabhu bem misericordiosa, a gente mostra realmente o único desejo de servir Deus, não fica tão difícil assim. A gente pode fazer um bom progresso agora e daqui a pouco morar com ele. O Prabhu, qual é a diferença? Não sei se é essa palavra, Yoga Maya e Mahamaya. Yoga Maya é potência interna e Mahamaya é externo, material. Tá, aqui, ó, onde que fala aqui, ó, que Yoga Maya encobre os. É, na forma do Brahma Jyoti, não no, na forma da energia material, no mundo material. É, são duas coisas diferentes. Mahamaya no mundo material, ela é desfrute. O Brahmavad que vai para o Brahma impessoal e não tem nenhum se sentido de desfrute mais, entendeu? É diferente as energias. Você vê, para vocês terem uma ideia, como que é importante ficar livre de desejo mundano se a gente quer realmente praticar Bhakti. Os sete planetas superiores são Bhu, Terra, Bhuvah, é o planeta dos anjos. Swaha, o planeta semideus. Bhuvah, Swaha. Depois vem Maha, Jana, Tapa, Satya. O terceiro para cima, que é o começa os sábios, Maha, Jana, Maha, Louco, Jana, Louco, Tapa, Louco e Brahma, Louco, que é o último onde Brahma mora. Nenhum desses quatro, nenhum desses que através de alguma prática espiritual, alcançaram esses quatro, nenhum deles tem desejo material mais. O que falar, o nosso objetivo é bem depois deles.
Depois de Brahma, tem as linhas que cobrem o universo material: terra, água, fogo e água, e é, tem a deidade lá. Depois disso, tem a região Mahakala. Depois disso, tem o Brahma Jyoti. Depois do Brahma Jyoti, tem a morada de Shiva, Sada Shiva Loka, que é o primeiro planeta transcendental. Depois tem os milhares de infinitos planetas Vaikuntha, onde mora Narayana. Depois tem vários outros, e aí tem Goloka Vrindavan. Mas a partir desse mundo material, do terceiro, tem Terra, planeta dos anjos e semideus. Depois tem mais quatro. A partir desses quatro, nenhum desses que chegaram lá já tem nenhum desejo material. Eles são livres de desejo, por isso que eles são liberados. Mesmo estando no mundo material, eles não têm nenhum desejo mundano. Eles sentem prazer da própria alma deles. Lá não existe desfrute material, só desfrute espiritual, mas não completo, mas tem. E a gente quer praticar Bhakti para chegar em Goloka Vrindavan. Como que a gente vai praticar com desejo material? Se nem os sábios do mundo material têm isso. E mesmo assim eles não conseguem chegar lá, em Goloka Vrindavan. Pois, entendeu? Dá para a gente ter uma ideia como que é importante ficar livre de desejo. Senão a gente não está qualificado nem para entrar em Mahaloka, que é o quarto planeta dentro do mundo material. Não adianta a gente ficar cantando Mahamantra e falar Krishna, Krishna, não ter essa qualificação interior nem para habitar o planeta semideus onde mora a alma piedosa e nem o primeiro dos sábios Mahaloka. O que que adianta? Então a gente deve ter a noção da realidade, né? Nossa e do mundo material e do espiritual, como que é. Por isso que é importante não ter nenhum desejo. Do contrário, a gente fica, não vai sentir prazer na alma dos sábios, nem sentir paramatma, não. Vai ficar o quê? Nascendo e morrendo, querendo coisa material e sofrendo. Por isso é que é importante primeiro, vairagya e vidya, conhecimento das escrituras e renúncia. Essas duas coisas são acessos para Bhakti, são os dois filhos de Bhakti, vairagya e vidya. Bhakti tem dois filhos, vairagya e vidya. Renúncia e conhecimento. Por isso que é importante isso, eliminar. A gente pode ter desejos no começo, não tem problema. Naturalmente, a gente, alma condicionada, cheia de más qualidades, vai ter desejos imundos ou materiais. Todo mundo vai ter. Mas o desejo mais íntimo, lá do fundo, se a gente tem esse como único de servir a Deus e amar a Ele, conhecer Ele, praticar devoção a Ele para um dia ir até Ele, servir Ele face a face, abraçar Ele face a face, entender o que é amor a Deus, todos os outros superficiais vão embora. Então, por isso que esse desejo mais íntimo deve ser só esse, nenhum outro mais. É diferente de alguém ter o desejo de alimentar aquilo. E de alguém ter o desejo e não alimentar aquilo e tentar concentrar no amor a Deus. É diferente, são duas coisas diferentes. Um vai purificar porque ele tem aquele desejo íntimo, o outro não. Entendeu? A pessoa pode praticar Bhakti 24 horas por dia, a vida inteira. Se ela manter algum desejo material, ah, não, eu acho que aquilo ali, eu também quero desfrutar daquilo ali junto com Bhakti, ela não vai conseguir nada. Nem começar a Bhakti, que falar de alcançar o objetivo, nem ela está qualificada nem para entrar no planeta dos sábios, no mundo material, onde os yogis vão, os gyanis yogis vão. Entendeu? Não é tão difícil assim, pelo menos esse começo não é tão difícil, não. A pessoa, se ela entender o que é o mundo material, sofrimento, para onde que a gente está indo, velhice, morte, ela vai compreender e automaticamente ela vai querer só servir Deus. E aí, a partir disso, já é um grande primeiro passo. Aí, a partir disso, ela vai começar a praticar. Aí ela vai ter que ter bastante força, porque aí vai vir os obstáculos. Mas se ela tiver essa determinação na prática, com fé firme,
Aí vai vir a misericórdia de Krishna. Aí ela vai pular os obstáculos, todos eles, e ir progredindo até o final da vida. Só existe essa maneira da gente progredir em Bhakti, mais nenhuma outra. Senão a gente vai ser igual o Krishna falou, menos inteligente, achando que pode extrair alguma felicidade no mundo material. Por isso é que o Swami Prabhupada no comentário direto fala isso. Esse é o processo de Bhakti. Se alguém inteligente e reflete, ele vai chegar nessa conclusão e vai praticar Bhakti. O prazer daqui é muito temporário e curto, entendeu? Todo mundo aqui já teve, né? Aquele prazer que a gente tem sexual ou qualquer outra coisa é muito curto e ele acaba. Depois vem outros sofrimentos no meio disso tudo. E quando a gente vai ficando mais velho, a tendência é mais sofrimento se for na vida mundana. Porque o corpo já não aguenta fazer mais muita coisa. O dente vai embora. Quem vai olhar para a gente sem dente? Pessoa varrida sem dente. Quem que vai querer? Se a pessoa estiver sozinha, quem vai namorar com ela? O dente vai embora, o cabelo vai perder, vai ficar branco. Nem comer, o estômago vai digerir igual antes. Então, os sentidos para desfrutar vão diminuindo. O desejo vai estar lá, mas ela não vai poder desfrutar mais. Olha que situação miserável. A vida material. E aí vem intermináveis doenças e misérias. Depois a morte personificada. Aqui, que miséria da vida mundana, materialista. A gente deve entender isso. E seguir o caminho espiritual, real da coisa. Porque vida espiritual a gente pode ter paz agora e na hora da morte, coisa que o outro não tem. O outro sempre ansioso. Vou querer isso. Eu consegui, eu estou feliz, no outro dia está triste. A idade vai passando cada vez mais triste. Miséria vem cada. O Bhakta não, o espiritualista não, ele está cada vez melhor. É o contrário, ele está cada vez mais em paz com ele mesmo, com a vida que leva, e a tendência é aumentando essa felicidade interior. É o oposto de vida. Um só traz miséria, o outro só traz felicidade. Se a gente for inteligente, a gente vai buscar o da felicidade. E não, do contrário, a gente vai ser chamado por Krishna. Você é tolo, vai ter que sofrer pela tolice que você fez. Tudo que a gente fez aqui, se não render a Krishna, vai ter que pegar o fruto. A gente já fez pecado, eu pelo menos. Acho que todo mundo aqui, talvez eu muito mais, mas todo mundo já fez vários, nascer no Brasil, a cultura e tal, já fez vários e vários pecados. Tudo tá, não tá na escritura, é pecado. Então nós vamos ter que pagar por eles, que a gente fez. Se a gente não render a Deus, vai ter que pegar eles. E aí vai ter que ir para o inferno testar o fruto. Então são dois tipos de vida bem diferentes. Deve refletir e tomar consciência disso para depois não ter surpresa. Porque se a gente pode ter feito pecado que for, se a gente a partir de um momento se rende a Cristo, recebe iniciação, vida consagrada a Cristo através de todas as práticas, ele promete que vai tirar. Do contrário, ele não promete que vai tirar. Então vai ter que pegar o fruto lá. Então a gente que já fez, melhor é se render a Krishna antes que a morte chegue. Porque aí a gente fica livre do karma, significa fica livre do inferno, fica livre de ter uma vida miserável na próxima vida e fica livre de todo o mal depois da morte. Krishna vai pôr a gente numa
família boa na próxima vida para ser propenso para praticar e rápido ir para ele junto com ele no mundo espiritual. A gente leva a sério e pratica, tem o objetivo da vida isso, esse vai ser o nosso destino, o outro não. O outro vai ter que pegar o karma que fez. Significa inferno. Pecado leva ao inferno. A gente aqui fez vários pecados. Se a gente não se rende e a partir do momento fala para Deus, agora eu vou fazer só o que você gosta, que está nas escrituras. Não vou fazer mais nada que te desagrada. Aí, se alguém tem essa atitude, aí ele tira o karma. Ele promete aqui para Arjuna. Arjuna significa a gente. Promete para a gente. Eu tiro todo o seu karma. Isso que é melhor se render a Deus, de corpo e alma. Melhor se fazer. Encarar a realidade agora, antes que venha. Que aí vai ser um jeito mais sofrido. Melhor agora que a gente está com o corpo e dá para praticar, dá para escutar, dá para cantar, dá para servir. Melhor agora. Depois pode ser tarde demais. Isso é que a gente deve refletir. Essa é a realidade. Alguém tem alguma coisa aí? Antes de cantar? Lê, tá escutando? Tô sim, Prabu, tô sim. Tô O que aqui você ouvindo, acha sim. disso? Ah, Prabu. Eu quero Você aprender mais, eu acha quero. que isso é a realidade? Acho que sim, Prabu. Eu não sei argumentar nada agora aqui. Se a gente aceita a realidade, já é o começo, né? Não fica brigando com ela. Já é um grande passo, né? Primeiro aceitar e depois praticar, né? E aí Certo. aceitando e praticando, esses entendimentos espirituais vão vir. E aí, esses entendimentos espirituais vindo, as provações da vida a gente passa com mais facilidade, com o entendimento real das coisas. Ninguém tem nada aí, não? Então vamos lá cantar. Espera aí, Prabu, só um pouquinho, por favor. Pra quem tá cantando japa todo dia aí? Eu tô, Prabu. Eu, Bruno. Pouco. Bem pouco, mas eu tô. E o Denis, não? Todo dia, às vezes eu dou É. uma melada. E a Léa? Pelo menos uma volta, Léa?
Oba, Brabu, Meia. tem semana que sim, tem semana que nem todo dia. Entendi. Mas nenhuma vez? Nenhuma oração, nem o terço, nada? Não, o terço sim, todo dia. Ah, então tá bom. Terço sim, todo dia. Então tá bom. Ê, dele, sobrou você aí só, hein? Olá. Vishnu Padaya, Krishna Prestaya, Bhutale, Shrimate Bhakti Padaya, Krishna Prestaya, Bhutale, Srimate Bhaktivedanta Swami, Itinamine. Krishna, Hare Krishna, Krishna
Krishna, Hare Hare, Boa noite, gente. Obrigada. valeu, valeu, valeu.